Bom dia, galera. Vocês estão de boa? Eu tô de boa. Então, tá vendo ali a galinha com os pintinhos ali? Eu abri o viveiro agora e deve ter essa novidade aí. Galinha com os pintinhos aí, pra Josinha. E aí ela tá chupando um. Acho que tem mais um ovinho, né? E vamos ver se até tarde ele abre um ovinho. Olha lá, ó. Olha o outro lá. E tem essa outra aqui, ó. E essa aqui também tá pra chocar. Acho que até essa semana que vem já nasce os mais pintinhos aí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó. Era mansinha essa galinha. Ó. Tá vendo? E a novidade no canal aí, eu tô passando pra vocês aí. Se inscreva no canal, deixe os comentários aí. E tamo junto, família. Quero mandar todo um abraço pros meus inscritos. Deus abençoe cada um de vocês, né? Uma ótima semana aí. E sempre que tiver novidade aí, eu vou passando pra vocês. E essa manhã teve essa novidade aí, os pintinhos aí. Né? Aí, ó. Bonitinho, né? Carijosinha, esses pintinhos aí. Depois de tarde eu vou descer lá pra baixo, né? Pra andar com os pintinhos aí. Pode ver que tem uma moedinha ali, ó. Tinha acabado de nascer. Daí amanhã eu vou comprar quereirinha pra eles, pra dar quereira pra os pintinhos. Beleza, família? Aí, ó. Tem os ovos aqui, ó. Valeu, família. Um abraço. Até a próxima.